Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é Screw Smash Game trazendo mais pra vocês. E bem galera, nesse vídeo trazendo mais um vídeo da nossa série de Mission for the Queen. E esse é um episódio especial, cara, vai muito esse episódio, vamos dizer assim. Bom galera, primeiro eu quero dizer o que aconteceu desde o último episódio, porque eu fiz bastante coisa, digamos assim, né? F9, F9 é o botão de atalho que eu uso pra gravar. Beleza. Eu comecei a fazer essas plantas de pão, porque a gente vai precisar bastante pão se a gente quer fazer mais musk para fazer mais bactérias. É bem assim. Então eu já tenho ação, daí eu não fiz nada em casa. E galera, no último episódio a gente usou aquelas bactérias e pegamos bastante trevo de 4 folhas. E nesse episódio a gente vai abrir todos eles. Eu tava testando uma bactéria e olha o que aconteceu, cara. Tirou toda a terra daqui. Que pena. Beleza. Eu fiz bastante baú de diamante. Pra guardar os itens, né? Então vamos lá, vamos começar com alguns itens. Ah, esse aqui é generator. Super list generator. Ai, ai. O problema é que tem essas coisas de vir creepers. Não veio nada de bom. Deixa eu ver. Boots. Deixa eu ver. Alchemist. Utilidade. Isso aqui serve para... Oh! Bom, interessante. Depois eu tiro dali. Sendo que... Ah, o que é esse Baby Dragon? É mais ou menos, mais ou menos. Deixa eu guardar aqui os trevos de 4 folhas. Deixa eu aqui. Vamos lá. O que veio até agora? Batgirl logo. Uou, o que é isso aqui? Reforced. O que faz? Ah, Night Vision. Útil. Só que fio ainda coisa do grupo. Vent Calendar. Uau. Tá, né? Tirar mais coisa. Deixa eu ver, esse aqui é bloco de gama. Deixa eu tirar essas coisas que eu não... inútil, digamos assim. Deixa eu ver. Homely block. Utilidade. Serve pra... Inútil. Eu gostei desse calendário, achei interessante. Repetida é bem pequena, tá? Vamos lá. Right. Bom. Deixa eu ver. Ah, tá. Isso aqui é pra... Boot Life, deixa eu tirar isso aqui que eu não, o que eu não, que os olhos não vê, o coração não sente. Deixa eu ver. Uru Ingot. Pera aí, veio uma armadura. Deixa eu ver aqui. Pelo menos agora eu posso, eu acho que eu posso lá. Não, ah, que inútil. A armadura de Thor não é muito boa. Armadura de Thor, Empress, ah tá, whatever. Nossa, veio a Royal Guardian Sword. Da hora, da hora, da hora, da hora, da hora. Vamos abrir tudo isso aqui hoje ainda. Deixa eu terminar de abrir aqui. Veio a calça do Capitão América, Ender Minion. Útil, útil, de veras útil. Ganhamos a Royal Guardian. Que é um item desejado de todos. Quer dizer, Fuse Wood Mystic Wand. Útil, né? Isso aqui é da hora. Vamos colocar tudo, né? Pra ativar isso aqui, tu precisa apertar Shift e o botão direito, tá? Só pra avisar. Tá bom, né? Guardar tudo isso aqui. Deadpool.
O Deadpool é muito bom, cara, sério. Se bem que eu não vou usar muito isso aqui, tá? Que eu tô... Vou poder usar muitas... A arma que a gente ganhou, a coisa... Tá, sacas, né? A Royal Guardian, que eu tinha esquecido o nome. É... Bounce Pickaxe. Interessante. Só o que que faz? E cadê meu baú? Droga. Opa, quase pegou o baú. Tô te... Mas que... Ah, que merda, hein? Morri pelo quê? De novo. Ah, tá. Talvez no futuro, bem distante, isso aqui seja útil. Deixa eu tirar essas pedras, porque eu não quero pedra. 64 packs de pedra é inútil. Calças do Lanterna Verde. Deixa eu tirar esse aqui. Essa Bounce Pickaxe deve ser útil pra fazer alguma coisa, mas por enquanto não. Night Wolf... Ah, tá. Isso aí é útil. Vamos lá, guardar isso aqui. Tá, porque eu tô tomando dano. Vou tirar isso aqui, porque isso aqui pode ser muito perigoso. Pode ser muito perigoso. Um bovine perigoso. Deixa eu tirar essa calça de caçador de Marte. Deixa eu ver se aqui adianta alguma coisa. Não voa, demônio. Droga. Aquela picareta deve ser útil pra fazer um multiplayer que tipo, eu tô morrendo e eu tenho que me sacrificar. Mosquito plant. Menos bem, mais ou menos. Hammerhead. Down. Deixa eu ver o que é isso aqui. Metade aqui. Uma pena que a metade desse aqui que eu ganhei eu não vou usar, cara. Isso é a única coisa que me deixa, tipo, na pena mesmo. Mas, né? Eles estão aí pra gente ter mesmo, né? Peguei P-Launcher. Deixa eu ver o que é isso aqui. Gunpowder. Ah, vai que seja um item de mod. Peguei o The Queen ali, o ovinho do The Queen. Sendo que eu acho que eu já tinha outro ovinho. Meu Deus do céu, cara, eu levei agora o maior cagaço de todos. Ah, só um layup up tracks, né, de boa, ele não ataca. A menos que tu queira atacar ele, né? Ganhamos bastante coisa, cara. Deixa eu ver o que é esse aqui, Honey Block. Bloco de mel. Isso aqui, se eu spawnasse, eu ia morrer. Nossa, cara. Sério, não faz mais isso. Eu passei mal agora. Achei que eu tinha spawnado. Deixa eu ver se tá aqui a The Queen. Cadê? Desculpa. Eu sei que você fez parte de um filme que eu particularmente não gosto muito. Sério, eu não gosto de matar. Isso aqui, sei lá, né? Não. Desculpa, senhor Fortão. Tá, eu pedi pra voltar na minha forma. Deixa eu ver se ela pelo menos voa. Voa, né, motherfucker? Não, também não voa, não vou usar. Muito grande. Gosto de, tipo, Blaze. Blaze é útil. Deixa eu guardar aqui as coisas. Cara, pior que essa Royal Guardian, que ainda é muito boa. Eu ganhei a calça do Ian. Útil, sei lá, talvez. Nossa, ganhei a coisa do Mobzilla. O hack está forte, né? Redwood Boots. Deixa eu guardar aqui. Aqui. Vamos ir aqui. O que? Ah, Green Arrow. Gosto do Lanterna Verde, eu acho um dos personagens mais engraçados, cara.
Nossa, cara, é muito zoado. Ah, esse aqui é caçador de Hulk, né? Deixa eu ver o que que é esse. Tá, né? Isso aqui. Conserta, Félix, conserta. Eu vou consertar. Beleza, né? Deixa eu só abaixar o volume. Tá muito alto. Beleza, whatever. Vamos ver aqui, a calça do Homem-Aranha. Eu vou ver se eu consigo o que é melhor. Eu acho que é essa calça do Homem-Aranha ainda é melhor. Não, deixa eu ver. Prefiro a calça do Homem-Aranha, ele é menos gay. Tá, esse aqui é o Hulk, né? Ou do Caçador de Marte também, é bem útil, né? Eu gosto também de usar a calça, né? Me estou estranho usar... Beleza. Nightfall, chestplate, chandelier, exoskeleton, helmet. Altar, Cooper... inútil. Capitão América. Filho do Homem-Aranha ainda. Homem-Aranha sempre bate. Ai, moleque, veio o item que eu queria. Que delícia, hein? Eu vou passar o episódio inteiro olhando isso aqui, cara. Veio muita coisa boa, cara. Depois eu vou ter que separar o lixo, as coisas assim, né? Que essa é a parte mais chata. Ah, já ia perguntar isso aqui, ó. End of the animation. Eu vou te mostrar. Eu vou até... muito. É fácil de fazer. Mas o que que ela faz é muito da hora. Já mostro pra vocês. Nossa, cara. Eu, tipo, achei esse item na cagada quando eu tava testando o modpack. E esse item é muito da hora. Ó, oh, que da hora. Essa varinha é da hora. Olha aqui, cara. Mas olha o que ela faz. Não funciona com esse bloco. Mas... oh. Ah, tá, é porque tá do Peaceful. Aqui, ó. Formou uma animate block. Que são blocos animados. Olha esse aqui, ó. Posso fazer bloco animado de qualquer coisa. Isso é muito da hora. Isso é bom pra falar. Ó aqui, cara. Qualquer bloco pode ser animado, vamos dizer assim. E eles são tipo minions, vamos dizer assim. Olha isso aqui, cara. Pode ser a metade dos blocos. Pode ser, tá? E eles são tudo, digamos, seus escravos. Eles seguem, tipo, eu vou bater aqui. Eu quero bater aqui, ó. Tá, sendo que eu tô forte, né? Tá, veio o que? Ah, Mobzilla Spawn Egg. E olha aqui, cara, é da hora que eu posso virar esse... como eu posso dizer, né, essa coisa. Ok, eles vão atacar o Creeper. Se o Creeper iria me atacar, ele ia atacar o Creeper, tá? É uma varinha muito da hora. Eu vou passar um episódio só tentando, fazendo isso, tá? Mas por enquanto, não. Deixa eu deixar no Peaceful pra... eu quero ter segurança. Você precisa de alguém que te dê segurança. Senão você dança. Deixa eu ver se tem aqui. Flint and Blaze. Ah, da hora. Iron Spear, a Caterkiller. Presente de Natal. O que é isso aqui? Vou fazer um pouco longe porque pode explodir. O que que veio? Eu acho que veio um pilar. Vou tirar esse aqui, porque item bugado pode dar crash no jogo, então não... pra que arriscar, vamos, nem precisa tentar. Vamos ver aqui... blue. Vamos lá... Oh! Ah, man, agora eu posso voar. Hulk Buddy, deixa eu ver. A armadura do Hulk, cara. Muito útil. Ah, oi, Creeper. Você queria explodir? Pena, você não existe, né? Interessante. Nightmare Sword. É da hora. Eu flutuo.
Empolgante, empolgante. Ah, berry picking. Ah, tá aparecendo até Pokémon. Zoeira. Não precisa desistir da nossa Pokémon. Falando em Pokémon, vocês que gostam de Pokémon, cara, vocês não vão acreditar o Pokémon que eu consegui. Eu fiquei até as 6 horas da manhã pra conseguir esse Pokémon e consegui. O nome dele é Dance, cara. Vocês que não sabem, vocês vão ignorar. Mas é muito raro esse Pokémon. Mas é da hora, cara. Galera, eu tô foi de propósito, porque o Mario está desatualizado. Não, é porque realmente tá bugado. Bugs. Bug the system. Bugging the system. Tô morrendo. Dei o que? Um bounce. Oh, veio bastante coisa emocionante. Eu tô querendo conseguir uma coisa muito da hora. Cara, por que eu não aperto só o botão direito? Porque eu tenho que apertar shift e o botão direito. Meu Deus, esse cara que fez o mod tá de mimimi. Cara, vamos abrir tudo rapidinho. Vocês viram que eu fiz isso na raça. É um modo pra conseguir isso aqui? É o coisa lá. É um modo, mas... eu tive que craftar os itens. Tudo certinho. Nossa, esse tudo não sai muito bom. Queen Scale Legging. Pra vocês verem que eu tô na versão mais nova. Caralho, hein. Tá, tô mais lento. A Rolling Stone. Bela referência, hein. Hulk Fit. Eu acho que eu vou pegar a perna do Hulk, porque a armadura do Hulk é muito boa, cara. Serinho, na boa. Só pra vocês saberem, eu vou fazer ainda a Big Bertha. Vou matar todos os carinhas e vou fazer a Big Bertha, tá? Não vou usar a Big Bertha que a gente vai ganhar daqui, tá? Meu Deus do céu, hein? Quanto? Taca-lhe palha, Marco, velho. Sabia que eu sou da cidade onde esse vídeo foi feito? Spoiler. Não, não é a bota do... Lanterna Verde, cara, a lanterna do... é do Hulk. Hulk smash all the cars. Deixa eu tirar esse flippers, que é inútil. E agora eu, pelo menos eu tô com força, né? Hulk smash all the cars. I am the Avenger son. Veja a Big Bertha. Ah, tá, Christine Wood. Não muda nada, prefiro ainda a armadura do coisa que é útil, utilidade. Uau, dá pra fazer grama de outras cores, utilidade. De um outro mod. Ah, aqui é da Sonic and Cow. Esse Sonic é... Sonic, nossa, Sonic. Sonic Heroes. Sonic Boom. Boom. Iron Man Leggings. A armadura do caçador de Marte. Diga, eu ainda consigo voar, então tô feliz. Se bem que essa aqui seria a pior combinação. Hã? Ah, tá. Isso aqui é o martelo do Thor? É o martelo do Thor. Mijon. Pode que aquela... será que dá pra encantar? Se dá pra encantar... meu Deus, Jesus, hein? Jesus apaga a luz porque, sei lá, né? Cara, esse mod é muito útil, sério. Pra vocês que tem, digamos... esse aqui é muito útil, porque é muita sorte. Eu só tô colocando aqui pra o episódio... eu só não coloquei aqui no... hardcore, no difícil, porque eu quero acelerar isso aqui, né? Deixa eu só... ver aqui. Esse episódio a gente vai abrir todos os coisas que a gente pegou no último episódio. Porque eu tinha falado que a gente ia... ah, eu não me lembro que eu falei, mas... na minha mente, eu... no próximo episódio, a gente vai abrir todos... e eu vou ganhar item pra caralho. Eu já tenho um diamante. Oh, esse aqui é do, se não me engano. Essa calça em 5 minutos é rasgada. Oh, Lucky Block. Isso aqui é o que? Ah, Green Lantern Mask. Pra, digamos assim, ó, pra gente fazer... ai, preciso...
Celestial. Cara, eu vou verificar mais o mod pack, porque tem muita coisa pra fazer, mas é muita coisa pra fazer mesmo. E sério, eu tô gostando muito de gravar esse mod pack. Eu não sei se vocês estão gostando muito, mas é porque é muita misturança, digamos. Porque depois Mission for the Queen. Cara, olha quanto item, mano. Eu vou estar fazendo todos os itens. O que que é isso aqui? Ah, eu posso domesticar se eu quiser. Olha a espada do Deadpool. O Deadpool é muito forte, cara. Cara, essa armadura do Não. Caralho, tá lagando. Ai, que bosta, hein? Obrigado, moço. Você é muito da hora. Ai, meu Deus do céu. Só um pouquinho, galera. Vou dar o corte. Amém, consegui tudo dentro de uma sua coisa. Então vamos lá. Continuando. Tem ainda bastante. Deixa eu ver, Sea Monster, mais ou menos. Titan, pele de titã. Mais ou menos, eu nunca vou usar essa armadura mesmo. Bacteria Gem Colony, bem aquela bactéria. Tem que cuidar, cara, quando acaba, sério, eu vou colocar mais alto aqui. Acho que foi a bota da Mulher Maravilha, se eu não me engano. Tem mais, eu acho que já tem mais, né? Eu espero que tenha. Uau. Deixa eu ver. Cheio. Vazio. Isso aqui é o que? Honey Jar. Ah. Tá, né? Se você precisa. Aquaman. Ninguém liga pro Aquaman. Tem o ovo do Mobzilla. Wonder Woman, eu falei. O que é uma bactéria? Eu vi uma coisa da bactéria. Radioativo. Utilidade. Recipe. Ah, não. Então deixa. Cara, eu juro, eu tinha visto aqui, sabia? Animal. Vamos lá. Tem. Cara, engraçado que não veio nenhuma bactéria. O item que eu mais queria não veio. Bactéria. Que é muito empenho. Como craftar aquela bactéria. Sendo que agora eu tenho pão. Pão ajuda. Tem uma galinha. Galinha. Ô, galinha. Popó? Sim, né? Show. É, cachorro quente no espeto. Olha lá, Water Dragon. Oh, it's true. Meu Deus do céu. Uau. Quero saber de item invisível. Founder Criminal Spawn. Egg Stuff. Uau, hein? Deixa eu ver. Que está vazio. Já tá acabando esse pesadelo, tá, galera? O que é isso aqui? Duck tape, utilidade, recipes. Vou fazer aquela espada de fada que dá bastante minions.
garras do Wolverine, aqui a cabeça da Vespa. Deixa eu ver o que que é isso aqui. Ametista, Batgirl, Floppers, Flippers. Porque Floppers não existe, eu acho. Deixa eu ver, Flutter, Recipes, Utilidade, ah, Inútil. Mota esquema, cara do cão. Ia dar não. Um item bom, digamos assim, cara, que tipo, posso dizer, mano, esse item é bom. Nem a Big Bertha conta, cara, porque tipo, né? Só 500 de dano é pouco. Tem um mod que dá 1000. 1000 e 1002, né? Engraçadão, hein? Acho que... Nossa, veio... Olha, coincidência. Deixa eu ver qual eu prefiro. Ah, já tem a cabeça do caçador de Marte. Eu tenho que ver. Deixa eu tirar ele. Deixa eu ver o que a Vespa me dá. Deixa eu ver o que o caçador de Marte me dá. Se pá, né, que... Uau. Sei lá, cara. E vou pegar aqui a... Vocês estão me ouvindo? Então. Deixa eu pegar aqui, ó. Mobzilla. Deixa eu pegar agora a coisa de... A... Boot, deixa eu ver. Boot. Não. Redwood. Não. Ruby Muddy. Não. Chapra, não. Se eu não me engano, eu tinha as pernas do Hulk, né? Mas eu não tô querendo perna disso, tipo assim, eu quero tipo perna, tipo... se eu for pra colocar, eu vou colocar da mulher. I know man shell boot, exoskeleto. King Armor, Exoskeleto. Eu acho que eu vou usar as botas dela. Engraçado. Deixa eu ver. Ah, então é a chestplate que faz ele voar. Então eu só vou ficar de... útil. Então eu vou ter que fazer uma... A bota do Mobzilla ou... assim. Engraçado, né? Queen Scale. É do Hulk. Deixa eu ver. Eu acho que meu set vai ficar assim, ó. Cabeça Mobzilla, Caçador de Marte aqui, Queen Scale Leggings e a coisa do coisa. A bota do Hulk. Eu acho que eu ainda vou colocar a bota do Royal Guardian, né? Eu não sei, tem que ver. Não, nunca vou colocar a bota do Royal Guardian. É muito chato. Ela fica flutuando. Muito chato. Mas galera, esse vídeo foi mais longo, porque a gente ficou tentando abrir tudo e a gente conseguiu. Nossa, que capa bugada, hein? A gente abriu tudo que a gente queria, a gente fez tudo que a gente queria. Mas galera, o vídeo vai ficar por aqui. Se você gostou, like favorito, compartilha nas redes sociais. Se não é inscrito, se inscreve, se quer mais. Uou! Bastante, hein? Coisa bastante, hein?
Se você quer mais Mission for the Queen ou the King, tanto faz, porque eu vou matar primeiro o the Queen, é the King. Então é só isso que eu quero fazer. Vou ficar esperando pra pegar mais bactérias, pra farmar mais lucky coisas. A cada 5, a cada 3 episódios, um deles vão ser abrindo um monte de coisas durante esses episódios. Mas é isso, galera. Um grande abraço. Valeu, falou, fui, até o próximo vídeo. Tchau!